Bom dia, Tadeu. Bom dia. Eu ouvi dizer que tu é o sex symbol do Omega Club no Brasil. Eu acho que eu fui eleito agora na última eleição pelo presidente, tesoureiro, secretário e departamento de marketing, símbolo sexual. Ah! Símbolo sexual. Então tá. Bom dia aí, gurizada. Onde é que nós estamos, Tadeu? Bom dia, na Paraná. Show de bola. 15º encontro mensal. Isso? Boa! Show de bola! As barcas ligadas aí, aquecendo já. E aí, Rafinha? Tudo bom, peixe? Beleza. Onde é que tu tá, peixe? Dando ômega. Estamos em Londrina, Paraná. Partiu pro 15º encontro mensal Ômega Clube Londrina. Oi? Oi. Tudo bom? Tudo. Ah. E aí, Léo? Tudo bom? Jóia, meu amigo? Estamos aí, 15º. Presença muito especial de vocês que vieram lá do Rio Grande do Sul. São Paulo. Muito especial Tadeu também, que veio com a esposa lá de São Paulo, São José, né? Do Rio Preto. Então, show de bola. Hoje o carvão vai queimar e a amizade vai rolar. Mas Deus o livre, sempre. Olha aí, ó, preparando tudo. E vamos partir, né? Aiza! Ô, Natan, dormiu bem essa noite? Dormi. Ah, então tá, depois isso aí vai ficar pro... Dormiu, agora o Rafa... Vai ficar pro... Vai ficar pros bastidores, né, peixe? Ah, não. Ai, que ano brabo. As barcas ligadas aí. Bah, tem que filmar esse cara de novo, olha só. É um sorriso, né? É um sorriso. Sex symbol do Ômega Clube. E aí, negão? Estamos indo pro encontro lá, né? Dormiu bem essa noite? Não me deixaram dormir. Não te deixaram dormir? Depois de ter uma noite de sono prejudicada. Como é que agora tá? Agora eu vou pro encontro. Como é que tá a tua pele? Não tá bem, amigo. Não tá? Não. Eu tô até meio psicologicamente abalado. Abalado. Tu foi um dos causadores, né? Que não deixou ninguém falta dormir. De sono, o Camilo, aquele maldito que tá lá em cima ainda. Dormindo não ainda. Não deixou eu dormir. Viu? Bem feito. Tu quis dormir junto com ele, no lado dele. Maldição, cara. Não, nem vou dizer nada. Eu, de madrugada, eu troquei. Tu acredita que eu tive que... Eu tinha duas opções. Ou eu pegava o colchão e matava os dois, sufocado. Ou tentava me distanciar pra dormir, né? O que que aconteceu? Eu me distanciei, mas pensei em matar os dois. Pensei, eu ia botar o colchão em cima deles e ia me deitar em cima deles. E a madeira? Não ia sobrar nada. E aquela madeira que eu mostrei? Puba, eu não vi onde tu botou, senão eu tinha usado no lombo ali, ó. Hoje a tua pele não ia estar boa, mas ia ser por causa da pancada que eu ia te dar. Tu e o Camilo, encher de pancada. Não deu pra dormir, os caras são uns motores V8, umas muriçoca. Cara, aí ó, o Camilo tá roncando ainda. O Camilo tá roncando lá em cima. Ele tá desmaiado lá, cara. Ah, dá pra nós escutar o ronco dele aqui de baixo. Ah, sempre vou sentar na cama. Opa, caiu outra caneta. Não. O cara se acordou às 4 da manhã aqui, disse que foi por causa do ronco do pessoal. Que nada, ele veio aqui pra limpar o carro, olha só. Veja bem. Fazer uma colocação. Vai. Mas não, ó. Vai devagar. Teve bastante ronco. Teve bastante ronco, né? Mas teve torpedo. Teve torpedo, né? Não sei quem foi. Então tá. Partiu pro encontro. Vamos acordar o Camilo, ver se o Camilo vai sair do desmaio. Vamos deixar ele aí? Então tá. Bah, ô, cara, eu já tá fazendo aqui os efeitos pra minha pele, ó. Não dá pra ver, mas já até me nasceu uma espinha aqui essa noite. Porque eu não consegui dormir, cara. Que mansão, cara. Bah. Tô de olheira? Tá, olha bem pra cá então, vamos ver. Bah, tu tá com uma cara ruim mesmo. Olha aí. Bah, mas... Tem que me maquiar, cara. Porque... Bah, mas não vai ter maquiagem pra arrumar. Não? É muita. Tua, Camilo. O Camilo tá lá em cima roncando ainda. Tá dormindo, cara. Mas eu
ele acordou sintonizando agora. Quer arrumar o Camilo agora? O Camilo é sonâmbulo? Não. Ele vai ficar dormindo, é. Ele tava roncando lá ainda. Então tudo bem, o bebê dele caiu das escadas. Partiu chamar o Camilo. É uma missão agora.